Nesse vídeo, iremos mostrar como você irá utilizar a CP2102 e fazer o jumpeamento para utilização na Roduino. Sejam bem-vindos ao canal Arduino Brasil. Como eu falei na intro, nesse vídeo iremos trabalhar novamente com a Roduino, mas agora iremos mandar a programação via o CP2102. Então vou até mostrar como eu faço o jumper para estar utilizando o CP2102 junto com a Roduino, e a programação vai ser enviada como se fosse enviado por um Arduino normal, né? Então você não vai precisar fazer mais nada, então como se utilizasse uma Arduino, mas você vai usar o CP2102. Vamos lá para a demonstração. Estamos aqui mais uma vez o vídeo falando sobre a Roduino. Esse vídeo aqui vai ser bem curto, então iremos falar como utilizar o CP2102 na Roduino. Aqui está o nosso CP2102 e poderíamos ligá-lo dessa forma aqui, encaixar, mas você teria que tirar esse pino aqui para ele não fazer contato, porque aqui nós temos do lado do GND, não temos a 3.3 volts, nós temos o outro GND, então não ia dar certo. Se você cortasse esse pino, aí nós poderíamos utilizar ele aqui e usar um extensor igual esse aqui. Então podemos usar o extensor dessa forma aqui, aonde iríamos ligar no computador. É uma forma de você ligar a Roduino, mas eu não vou utilizar essa forma. Eu criei um jumper especial, mas você poderia usar 5 jumpers macho fêmea. Você ia encaixar ele aqui. Então, DTR, RX, TX, VCC, GND. Você saiu com 5 jumpers aqui, macho nessa ponta e fêmea aqui. E iria encaixar aqui DTR, RX, TX, 5V, GND. Os 5 jumpers aqui para lá e conectar no computador. Ia funcionar, que é uma beleza. Ou você iria criar, é claro, vocês provavelmente não terão, deixa eu pegar aqui um pino de exemplo, esses pinos módulos modus juntos. Você teria ele de 5 e iria fazer o seu próprio jumper. Existe vídeo no canal ensinando como fazer esse jumper, né? Que tipo de componente você tem que comprar, aonde você tem que comprar. E ia ficar bem bonito e prático, porque você ia pegar, você só ia ver aonde que estava o GND e encaixar aqui. Pronto, você já tem. Você ainda tem outra alternativa, é pegar os jumpers soltos, por exemplo, esses aqui, e aí você poderia juntá-los dessa forma, ficar bem alinhado, e usar uma fita isolante para deixar eles unidos, que você ia fazer esse efeito aqui. Os jumpers estariam unidos. Você poderia fazer essa união com fita, né, com a fita isolante, ia ficar preto, quase não ia dar para perceber. Você só não teria esses prateadinho por fora, porque a fita poderia estar colando aqui. E também poderia usar essa forma para conectar o cabo na sua Roduino. Então, aqui estão as versões macho, vou conectar aqui. Pronto, está conectado. Agora vamos
ligar no computador. Eu vou fazer a extensão chegar até aqui. Aí eu já volto para a gente alterar a programação igual fazemos no nosso Arduino. O meu extensor é curto, então para Arduino ficar aqui, o CP ficou um pouquinho longe, mas eu vou colocar a câmera aqui no meu CP, só para vocês verem. Ah lá, o CP ali, e está conectado no computador através do extensor. Então estamos aqui com um blink que foi colocado no outro vídeo, e eu vou pegar e alterar a programação. Eu vou colocar 100 milissegundos e vou mandar a programação como se fosse o Arduino. Você vai escolher a porta que o CP pegar, e já funciona como um Arduino. Ah lá, já mudou. Você viu que rápido, prático. Então esse vídeo é só para mostrar como utilizar o CP corretamente. Nos próximos vídeos iremos implementar um projeto. Eu vou até adiantar o vídeo, vou arrumar minha iluminação, que ela acabou queimando aqui por cima. Pode ver que o vídeo não está tão claro como os outros. Eu vou embarcar a Arduino nela, que vai ser o próximo vídeo, que é uma iluminação que vem de cima, certo? Então o vídeo é isso aqui, eu falei que ele ia ser bem curto, e foi bem curto. É a forma de estar colocando o nosso CP. Eu vou mandar a programação de novo, blink, com um segundo. Então, acabei de mandar e foi. Então, você viu que funciona perfeitamente. Bem, espero ter gostado do vídeo. Clique em gostei se você gostou do vídeo. Teremos bastante vídeo dessa placa da Arduino. E outro detalhe, você que está assistindo esse vídeo, eu vou lançar uma loucura de promoção para os dias dos namorados. Quem comprar até domingo às 23h59, a Arduino está saindo por R$ 40,00 na loja Arduino Brasil Shop. Então eu vou anunciar no Face, mas quem assistir esse vivo que eu vou colocar agora no ar, vai ter essa promoção. Então aproveitem a promoção, dê de presente para o seu namorado ou namorada, ou dê de presente para si mesmo também, aproveita o preço. E se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Hasta la vista!